As mixagens que fazem você pirar. DJ Diego Moraes, o DJ das grandes produções. CD Enduro do Cerrado 2016. Um CD recheado de sucessos pra você. Everything's on the table. The book is on the table. Ideias fabulosa. Especial Enduro do Cerrado. Carolina Maranhão. The book is on the table.